Fala seus seguidores de assuntos sobrenaturais. Hoje a postagem é um pouco mais triste, mas eu achei de fundamental importância publicar para conversarmos um pouco sobre a situação no suicídio. Só para contextualizar, ontem, se não me engano, ontem à noite, a influenciadora Carol Heller, de 36 anos, se suicidou caindo, né, se jogando do andar do seu prédio no Campo Belo, aqui em São Paulo, que é Zona Sul, Campo Belo, ali para próximo do aeroporto, lá perto do aeroporto de Congonhas. Então foi mais ou menos por ali que ela se suicidou, fez uma mensagem na sua rede social, meio que se despedindo, falou que não aguentava mais, algo do tipo, não dá mais para aguentar. E eu não sei qual foi o real motivo para que isso acontecesse. O que é falado é que ela passava por um processo de depressão, que todo mundo passa, aquela tristeza profunda, parece que nada vai dar certo. Todo mundo passa por isso, alguns mais, outros menos. E a gente tem que aprender a ter o equilíbrio para sempre que aparecer, porque a depressão ela acontece em situações, sabe? Aquela semana que deu tudo errado para você, aí você vai ficando puto, e sempre são energias negativas que vêm na sua cabeça quando você está muito irritado, fora de controle. É quando espíritos inferiores infernizam a sua cabeça de ideias negativas, e aí você entra num processo de depressão difícil, às vezes, de sair. Então, é sempre bom ter muito cuidado com as coisas, com a mente, sabe? Quando começa a vir muita coisa negativa na mente, muita violência, se acontecesse comigo, eu faria isso. Pode ter certeza que você está sendo obsediado, e aí se você ceder, você pode entrar numa crise de depressão muito grande. Todos nós passamos, às vezes passamos ileso, às vezes é alguns dias que a gente está triste, mas a gente não sabe. Isso tudo é depressão, tá? Só que algumas são bem fortes, e aí é bacana ter uma assistência médica, ter uma assistência rodeado de amigos do lado, de pessoas que gostam de você, para você ir se recuperando e mudando. Eu sempre vou me dispor a ajudar quem precisar em relação a isso, até porque eu sou um cara que luto muito realmente contra o suicídio. Eu imagino que a depressão seja uma coisa que atrapalhe muito. Outro ponto é que ela era uma influenciadora que se aproximou muito da direita conservadora, do conservadorismo, e ela era homossexual. E o conservadorismo tem problemas com isso, que são conservadores, ideias retrógradas, e ela lutou aí, parece que foi para uma igreja e tentou ser salva, né? Ter a cura gay. Acho que ela publicou um mês antes aí que ela foi curada. E infelizmente isso não procede, não é verdade, porque não existe, só existe cura se houver doença. Como ela não estava doente, né? Ser gay não é ser doente, não existe cura. Porque não é doença, só existe cura porque é doença, entendeu? Então a gente tem que começar a entender e a respeitar as pessoas de como elas são, porque isso pode ter sido um dos pivôs. Eu não sei por que ela se suicidou, pode ser por isso, pode ser por um assunto nada a ver, né? Mas isso, essa situação, pode ter sido um dos pivôs dela ter cometido o suicídio, ou um dos pivôs que levou ela a ter a depressão, e a partir dessa depressão ela ter se suicidado. Dito isto, contando isto para vocês, agora, eu já publiquei outros vídeos, mas farei um agora, explicando o que acontece com a pessoa quando ela se suicida. Tem vários livros, você pode pesquisar em vários vídeos do YouTube. Mas quando a pessoa se suicida, ela geralmente ela morre antes da hora programada. E tem uma coisa que liga o espírito ao corpo, que é o cordão de prata. É um cordão invisível que liga o seu corpo ao seu espírito. Quando esse cordão é arrebentado, ou quando ele sai, é quando você morre.
Como ela morreu antes da hora, porque ela se suicidou, ela fica presa a esse cordão de prata, ou ao corpo, ou à proximidade do corpo, sofrendo e sentindo as dores da forma como ela se suicidou. Pessoa, pode ter sido um tiro na cabeça, pode ter se jogado num prédio, na frente do trem, do ônibus, de qualquer forma. A pessoa passa por esse processo de sofrimento, ou ela vai para o vale dos suicidas, com o mesmo sofrimento, com as dores, e ali ela é atormentada por vários espíritos negativos, às vezes escravizada, fica ali solta, até passar o processo dela conseguir se reerguer e voltar à sua caminhada no mundo, para a sua evolução. Então, é um problema, porque é um atraso, embora dane-se o atraso, né? Tipo, o atraso para a evolução. É um certo atraso, porque ela vai ter que se reestruturar do erro que ela cometeu, né? E é sempre bom a gente ajudar os outros quando está tudo escuro, está tudo ruim, você não vê nada. É bom ter uma pessoa do lado para te orientar. Calma, tem a tempestade, mas depois vem as coisas boas. Cara, comigo aconteceu várias coisas negativas, né? Eu já fiquei triste, assim, pô, mal pra caramba. E uma das coisas que me ajudou muito foi esporte, fazer esporte. Eu tava maior do que eu tô agora, hein? Mas o esporte me ajudou muito. E também o modo como eu comecei a enxergar a vida e tratar as pessoas. Isso não quer dizer que eu esteja 100% protegido. Eu posso dar uma queda. Mas hoje eu estou um pouco mais equilibrado para evitar que isso aconteça. E é isso que eu tento ajudar outras pessoas a fazer esse equilíbrio. Nem todo mundo vai da maneira que eu vou. Eu sou um foda-se total. Eu dei um foda-se geral na galera, na sociedade. Sim, gosto de todo mundo, mas pô, tu não gosta de mim? Beleza, você pra cá ou pra lá. Deu certo? Deu? Não deu? Beleza, tchau. Entendeu? Não fico mais me prendendo a várias situações. Isso me ajudou muito a evitar, tipo, e sem contar o esporte e tudo mais. Isso não quer dizer que eu não me preocupe e não tenha alguns problemas, né, de depressão, mas eu consigo mais manter mais o meu equilíbrio. E a ideia desse vídeo, de fazer esse vídeo, é justamente para ajudar você a, se tiver algum problema, não desistir, enfrentar até o final, sofrer as consequências mais aguentes até o final. Bom, só para terminar, em relação à pessoa que se suicida, que eu falei, que pode ficar presa no umbral, né? Ela precisa passar um período até o cordão de prata sair, né? Ou no umbral, ou nas proximidades do seu corpo, ou dentro mesmo do corpo, para poder ir se restabelecendo o seu perispírito. E às vezes ela precisa reencarnar várias vezes, deformada pelo modo como se suicidou, e aos poucos e se ajustando de reencarnação a reencarnação. Então é bem doloroso o processo de recuperação de quem se suicida. Eu já fiz outros vídeos, e só para finalizar, eu tenho esse livro aqui, ó, Memórias de um Suicida, que é da Ivone Pereira, ela que psicografou, uma médium seríssima, já faleceu, óbvio. E o espírito é o Camilo Cândido Botelho. Ele era um escritor português, se suicidou, e aqui ele vai contar tudo o que ele passou depois do seu suicídio. Ele estava na sala da casa dele, depois ele foi para o Vale dos Suicidas, ali ele sofreu bastante. Ele vai contando tudo até a sua recuperação e ele poder vir escrever de forma de psicografia pela Ivone Pereira. Tá? Então acho que é isso. Eu fiz esse vídeo mais para alertar vocês, é um vídeo um pouco mais sério do que o modo como eu faço, mas eu acho que vai ser de fundamental importância essa publicação, né? E em relação a Carol, por mais que a gente não tenha posição política seja diferente, acho que a gente não tem que misturar, é orar pelo espírito dela, que pode estar ainda adormecido ou já em sofrimento, é orar pelo espírito dela. E ajudar a família, quem estiver próximo, e ajudar outras pessoas que não estão bem, que estão mal, para evitar que ela chegue a cogitar o suicídio. Então é sempre bom estar conversando com as pessoas. Beleza? Ajudando as pessoas. Eu não me aproximo, mas também não nego ajuda. Tá ok? Eu acho que é isso aí. Só o vídeo de hoje. E até o nosso próximo episódio.